Olá, sou Bruno Lima, tenho 21 anos, sou faixa azul, faço jiu-jitsu há mais ou menos 2 anos e meio. Sou aqui da Grécia Barra Benfica, sou aluno do Alex Machado e recentemente ganhei o absoluto da Copa Búfalo. Estou muito contente por integrar aqui na equipa Búfalo e espero não só ser ajudado, mas ajudar muito a equipa a andar para a frente. Ouça!